Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Maria, Morada de Deus, Encontro de Irmãos. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos e infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Bom dia para você que está nos acompanhando pela TV Aparecida, pelo nosso portal a12.com. Bom dia para você que chegou aqui na Capela São José para a missa de hoje. Bom dia a todos. Bom dia. Ih, vocês não acordaram não, credo. Bom dia a todos. Bom dia. Melhorou. Com alegria hoje, iniciando um novo mês, agradecendo a Deus as alegrias e tristezas que passamos no mês que se encerrou, e rezar para que neste novo mês tenhamos realizações, levemos a todos a boa nova. Nesta missa nós colocamos você que nos acompanha pela TV Aparecida, você, sua família, sua comunidade, vocês que estão aqui na Capela São José, com a sua família, com a sua romaria. Todas as vezes que você vier ao santuário, você procure a Secretaria de Pastoral ou, se desejar, da sua casa, ligue no 0300-210-1210 e diga: quero colocar as minhas intenções de missa. E nós colocamos sempre aqui na taça das intenções, suas intenções. Nós colocamos você que faz parte da família dos devotos, jovens de Maria e os devotos mirins. Hoje concelebra conosco Padre Roberto de Lima, missionário redentorista que trabalha aqui neste santuário. Padre Roberto vai passar por uma operação, então desde já, Padre Roberto, as nossas preces e orações, já deu tudo certo quando colocamos a fé em Deus. O apego às coisas passageiras e à ganância não dão à vida a liberdade de seguir Jesus. Jesus mesmo escolheu a pobreza e de sua pobreza nos fez ricos de vida e salvação. As raposas têm tocas e as aves dos céus têm seus ninhos, mas o Filho do Homem não tem onde reclinar sua cabeça. Quem se põe no seguimento dele deve estar despojado de tudo para enriquecer-se da generosidade do reino. Não é possível desejar as coisas do mundo e a plenitude do reino. Fiquemos de pé para darmos início à nossa missa cantando. Número 3. Deus louvemos, eterno é seu amor, pois Deus é admirável, eterno é
é seu amor. Por nós fez maravilhas, louvemos o Senhor. Por nós fez maravilhas, louvemos o Senhor. Criou o céu e a terra, eterno é seu amor. Eterno é seu amor. Por nós fez maravilhas, louvemos o Senhor. Por nós fez maravilhas, louvemos o Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz do nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a luz do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Peçamos perdão a Deus quando deixamos Deus e as coisas do mundo nos seduziram mais. E é isso nos fez pecar, nos afastar de Deus e dos irmãos. Peçamos perdão. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, levantando as nossas mãos, piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que viestes chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Coloque as suas mãos no coração, de onde emana os nossos sentimentos, acreditando, confiando na misericórdia de Deus. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, pela graça da doação nos tornastes filhos da luz, concedei que não sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas permaneçamos sempre no esplendor da verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados para a liturgia da palavra. Leitura da profecia de Amós. Isto diz o Senhor: pelos três crimes de Israel, pelos seus quatro crimes, não retirarei a palavra, porque eles vendem o justo por dinheiro e o indigente pelo preço de um par de chinelos. Pisam na poeira no chão, a cabeça dos pobres
e impedem o progresso dos humildes. Filho e pai vão à mesma mulher, profanando meu santo nome, deitando-se junto a qualquer altar, usando roupas que foram entregues em penhor. Bebe vinho à custa de pessoas multadas na casa de Deus. Entretanto, eu tinha aniquilado diante deles os amorreus, homens espadaúdos, como cedros e robustos como carvalhos, destruindo-lhes os frutos na ramada e arrancando-lhes as raízes. Fui eu que vos fiz sair da terra do Egito e vos guiei pelo deserto durante 40 anos para ocupardes a terra dos amorreus. Pois bem, eu vos calcarei aos pés, como calca o chão a carroça carregada de feixes. O mais ágil não conseguirá fugir. O mais forte não achará força. O valente não salvará a vida. O arqueiro não resistirá de pé. O corredor veloz não terá pernas para escapar, nem se salvará o cavaleiro. O mais corajoso dentre os corajosos fugirá nu naquele dia, diz o Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Entendei isto, todos vós que esqueceis o Senhor Deus. Entendei isto, todos vós que esqueceis o Senhor Deus. Como ousas repetir os meus preceitos e trazer minha aliança em tua boca? Tu que odiastes minhas leis e meus conselhos, e destes às costas as palavras dos meus lábios? Entendei isto, todos vós que esqueceis o Senhor Deus. Quando vias um ladrão, tu o seguias e te juntavas ao convívio dos adúlteros. Tua boca se abriu para a maldade e tua língua maquinava a falsidade. Entendei isto, todos vós que esqueceis o Senhor Deus. Assentado, difamavas teu irmão e ao filho de tua mãe injuriavas. Diante disso, que fizestes, eu calarei? Acaso pensas que sou igual a ti? É disso que te acuso e repreendo, e manifesto essas coisas aos teus olhos. Entendei isto, todos vós que esqueceis o Senhor Deus. Entendei isso, todos vós que esqueceis Deus, para que eu não arrebate a vossa vida. Sei que haja mais ninguém para salvar-nos. Quem me oferece um sacrifício de louvor, este sim é que me honra de verdade. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Entendei isto, todos vós que esqueceis o Senhor Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz. Não fecheis os corações como em Meriba. Aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vendo uma multidão ao seu redor, Jesus mandou passar para outra margem do lago. Então, o mestre da lei aproximou-se e disse: Mestre, eu te seguirei aonde quer que tu vás. Jesus respondeu: As raposas têm suas tocas e as aves dos céus têm seus ninhos, mas o Filho do Homem não tem onde reclinar a cabeça. Um outro dos discípulos disse a Jesus: Senhor, permita-me que primeiro eu vá sepultar meu pai. Mas Jesus lhes respondeu: Segue-me e deixe que os mortos sepultem os seus mortos. Palavra de nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Sentados, por gentileza. Você que está aqui na Capela São José, quem está aí do seu lado, diga para ele, para ela, que bom que você veio. Que bom que você veio, Padre Roberto, que bom que você veio assistir, né, aí da sua casa, rezar conosco a Santa Missa. Que bom que você está aqui no Santuário Nacional da Mãe Aparecida. Chamado. Quando nós sentimos o chamado de Deus, nós não podemos deixar para depois. Ah, depois eu vou. Depois eu vou pensar se eu vou ajudar ou não. Seja aí na sua paróquia, se alguém da paróquia convidar, o seu pároco te convidou, é a voz de Deus chegando, o convite de Deus chegando. Aí a gente começa a pensar: vou assumir um compromisso, ah, não vai dar, porque aí eu não vou ter tempo mais para nada, porque eu vou ficar atrás disso daí, lá na paróquia, na minha comunidade, ah, não quero não, não vou não, né? Quando nós começamos a colocar outras coisas em primeiro lugar, nós vamos deixando Jesus e o seu reino para depois. Por isso, quando ali se apresentou a Jesus e disse: Olha, eu te seguirei para onde vás. Será? Vai mesmo? Está disposto a seguir? Aí Jesus revela: Olha, as raposas têm as suas tocas, os pássaros têm os seus ninhos, mas o Filho do Homem, que é Jesus Cristo, não tem nenhum lugar nem para reclinar a cabeça. Então, se você está disposto, disposta a seguir Jesus Cristo, está disposto e disposta a deixar tudo, ah, não vai dar não, Jesus. Aí eu tenho muita coisa, eu tenho um monte de coisa para organizar, eu não vou largar tudo para ir falar de reino, de evangelizar, não vou conseguir, não vai dar tempo. É, não vai dar tempo mesmo. Na hora da salvação, não vai dar tempo, não. Ah, se eu tivesse ido evangelizar, ah, se eu tivesse ajudado, né? Nós somos colaboradores do reino. Como nos diz, nós somos co-herdeiros. O reino nos pertence. Ninguém destrói a sua casa como herdeiro. Nós não podemos destruir o reino, deixá-lo, porque não dá, porque eu não quero. Somos herdeiros, então se somos herdeiros, devemos deixar tudo. Jesus, deixa eu enterrar meu pai. Quer dizer, olha,
meu pai ainda não morreu ali, ele quer dizer isso, meu pai ainda não morreu, mas podia estar doente ou estar idoso. Fala, deixa primeiro ele morrer, aí eu venho te seguir. Pode ser que na onde ele encontrou Jesus, naquele lugar, ele não encontre mais Jesus ali. Por quê? Jesus já vai estar num outro lugar, numa outra etapa de comunidade na qual ele passou, então não vai dar tempo. Por isso, o convite de Jesus não dá para deixe para depois eu responder. Seria até conveniente que a gente sentasse com essa leitura de hoje e começasse a elencar o que, que me atrapalha a seguir Jesus. Isso, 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 isso e isso. Será que isso aqui está sendo mais importante do que o meu seguimento a Jesus Cristo? Ah, mas como que eu posso seguir Jesus? Ixi, tem tanta coisa. Olha, Santa Teresinha do Menino Jesus, ela é padroeira das missões e ela era carmelita. Quantas missões Santa Teresinha foi? Nenhuma, porque ela era carmelita, mas ela vivia no gradeado do Carmelo, e ali ela exercia a sua evangelização, sua pregação do reino. Vinha alguém, olha, Teresinha, eu estou indo lá não sei na onde, né? Então, oh, que bom, vinha uma outra pessoa e que iria para o mesmo lugar, e ela dizia, peraí, eu vou fazer uma cartinha para aquela pessoa que está lá, você vai procurá-la e vai ajudá-la. Começava a fazer o quê? Evangelização. E ela pedia, Senhor, não deixe faltar ninguém lá, naquele cantinho, longe, onde ninguém quer ir. Mande alguém lá. Se tornou padroeira das missões, sem nunca pôr o pé nas missões. Então a gente tem que pensar, estou disposto, disposta a deixar tudo? Às vezes é tão fácil ali na comunidade, na própria família, às vezes o vizinho que precisa de uma oração, faça a pastoral da oração, vai lá, reza com o vizinho, visita, faça a pastoral da visitação, colocando-se à disposição de transformação do reino, senão o reino de Deus vai passar e a gente vai dar mais importância para as coisas do mundo. Gente, as coisas do mundo vão ficar aqui. Não vai ter como levar tudo isso, não. É somente o nosso espírito que volta para Deus. Nem este corpo que conhecemos volta para Deus. Ele vai virar pó. Então nós podemos ajudar o outro, transformar a vida do outro. Por isso, se Deus te convidou para ser o discípulo e discípula de Jesus, diga para ele, sim, eu irei, porque senão vai ficar ali, olha, deixa primeiro eu enterrar meu pai, olha, primeiro eu tenho o meu campo lá para capinar, depois eu venho. Jesus não vai estar mais ali. Então hoje esse evangelho está nos dizendo isso. Ou deixamos tudo para seguir Jesus, ou não deixamos. E seguir Jesus tem as suas implicações, mas também não seguir tem as suas implicações. Por isso, quero seguir Jesus, estou disposto. Ele não tem nem onde pôr a cabeça. Quando João enviou os seus dois discípulos, e ele falou para os discípulos, vem ver onde eu moro. Onde que ele mora? Ele não mora em lugar nenhum. O que será que seus dois discípulos descobriram onde Jesus mora? Né? Então nós também devemos nos despojar, porque todas essas coisas ficam no mundo. O Cristo está na nossa vida. Tudo passa, Jesus permanece. Queremos seguir Jesus? Maria, ela respondeu mais do que de imediato. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Foi isso que nós rezamos logo no início da Santa Missa. Então, se Maria se colocou a serviço,
podemos também. Se tantos outros discípulos e discípulas de Jesus se colocaram a serviço, nós também podemos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Fiquemos de pé, vamos colocar as nossas preces, nossas orações, confiantes em Jesus Cristo, aquele que nos ama inteiramente, Deus nosso Pai. Elevemos a Ele nossas súplicas, dizendo com humildade e fé: Senhor nosso Deus, atendei-nos. Vamos repetir? Senhor nosso Deus, atendei-nos. Guiai e inspirai vossa igreja em sua missão e fortalecei-a na vivência do Evangelho e na prática da justiça e da caridade. Senhor nosso Deus, atendei-nos. Libertai vosso povo das amarras da escravidão e conservai-o na verdadeira liberdade de vosso Filho. Senhor nosso Deus, atendei-nos. Tornai perseverantes no serviço de vosso reino todos os que vós mesmo chamastes para vos servir no anúncio da verdade de vosso Filho Jesus. Senhor nosso Deus, atendei-nos. Você que está aqui na Capela São José, coloque a sua família, coloque você neste momento de prece. Quando você saiu lá da sua casa, da sua cidade, alguém pediu para você: reze por mim. Então, rezemos agora pelas pessoas que pediram as nossas orações, nossas comunidades, todos os que fazem parte da família dos devotos. Ó Deus, ajudai-nos a proclamar a grandeza de vosso reino, instaurado entre nós por Cristo vosso Filho, que convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Sentados, liturgia eucarística, vamos colocar no altar nosso trabalho, nosso fruto, nossa disponibilidade de servir. Você que está nos acompanhando pela TV Aparecida, pode fazer parte deste ofertório ligando 0302-101210. Ou, se você preferir, direcione o seu celular para esse QR Code que está do ladinho. Ele vai conduzir você aonde você pode fazer a sua oferta. Você que está aqui no, na Capela São José, nos corredores da capela tem os cofres. Faça a sua oferta, a sua generosidade. A sua oferta ajuda na evangelização e nos trabalhos do santuário, no qual nós agradecemos e ofertamos a sua ajuda, a sua oferta. E você? Cantemos. Número 19. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor? A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho.
Orai, irmãos e irmãs, para que este sacrifício, meu e seu, sejam oferecidos a Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Ó Deus, que nos assegurais os frutos dos vossos mistérios, fazei que o nosso serviço corresponda à santidade dos vossos dons. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graça, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, por vosso amado Filho Jesus Cristo. Ele é a vossa palavra pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, que se encarnou pelo Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por isso, com os anjos e com todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade e em comunhão com o nosso Papa Francisco,
com o nosso arcebispo Dom Orlando, com os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs. Lembrai-vos na vossa infinita misericórdia, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, o seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém, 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 amém. Com fé e esperança, rezemos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Chegou o momento da nossa comunhão. Aproxime-se do ministro, faça sua comunhão. Você que nos acompanha pela TV e pela internet, faça agora sua comunhão espiritual. Cantemos. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer, viverá eternamente. Tomai e comei. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem tem
comer, viverá eternamente. Tomai e comer. O pão de Deus é o que desceu do céu para dar a vida ao mundo. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer, viverá eternamente. Tomai e comer. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer, viverá eternamente. Tomai e comer. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Ó Deus, o corpo e o sangue de Jesus Cristo, que oferecemos em sacrifício e recebemos em comunhão, nos transmita uma vida nova, para que, unidos a vós pela caridade que não passa, possamos produzir frutos que permaneçam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Olhando para São José, pedindo que para São José olhar as nossas famílias, para que seja a proteção da nossa vida. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor. Ao Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou seu Filho. Em vós, Maria depositou a sua confiança. Convosco, Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos, Pai, também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Rezemos juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus, menino ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Amém. Padre Roberto, eu peço para o senhor ficar ali pertinho de Nossa Senhora, o senhor que vai passar por uma cirurgia, que Nossa Senhora possa ajudá-lo, já ajudou, né? Vai ajudá-lo mais. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, você que está aqui na Capela São José, olhando e estendendo as nossas mãos para Nossa Senhora, cantemos. Oh. Dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Pedi para o Padre Roberto, junto comigo, darmos a bênção para o povo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, São José, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Você que está seguindo pela TV Aparecida, desliga não. Vem aí a bênção da manhã. Já prepara o café quentinho para tomar junto com a Dani e celebrar a bênção da manhã. Uma salva de palmas para nós que viemos rezar. Viva Nossa Senhora Aparecida. Viva.
Viva o povo de Deus! Viva Cristo! Bom dia a todos! Uma entre todas foi a escolhida, pois te tomarei a serva preferida, Mãe do meu Senhor, Mãe do meu Senhor.